Correção de atividades de matemática, quinto ano. A número 1, serão necessárias 186 viagens. É uma conta de divisão. A número 2, serão transportados 387 veículos. São duas operações que eu fiz, né? A de mais e a de menos. A número 3, faltarão 4 lugares. Eu fiz duas operações de vezes, uma de mais e uma de menos. A número 4, foram produzidos 986 doces, que foi uma divisão. A número 5, o valor de cada prestação é R$ 54. Eu usei a subtração e a divisão. A número 6, foram vendidos 832 ingressos. Eu fiz a divisão. A número 7, cada posto de saúde receberá 2.500 vacinas. Eu fiz a multiplicação e a divisão. A número 8, os sobrinhos são 6. Eu fiz a multiplicação e a divisão. A número 9, quantas peças cada loja comprou? Comprou cada loja 5.400 peças. Eu fiz a adição, a multiplicação e a divisão. A número 10, quantos candidatos havia para o vestibular? Havia para o vestibular 3.938 candidatos. Eu fiz a multiplicação e depois a adição. A correção da atividade da folha 2, a letra A, a resposta é 300, a letra B, a resposta é 99, a letra C, a resposta é 28, a letra D, a resposta é 130, a letra E, a resposta é 537, a letra F, a resposta é 436. Lembrando que a questão número 1 da atividade da folha 2 é pessoal, tá? O que dizer para vocês, meus alunos? Vocês são importantes para o meu crescimento e aprendizado. A nossa convivência, ela foi a cada dia fortalecida com risos, atividades, abraços, chamadas de atenção e muito carinho. Espero que vocês estejam aproveitando essa época para ficar com a família, reforçar laços e, acima de tudo, acreditar. Acreditar que tudo vai terminar bem. Um super beijo, Verônica. Até mais.